Mais uma entrevista do Conquista News. Pessoal gostando bastante. Não é não, James? Todo mundo gostando, né? Pois é. Me fala aí o nome do senhor. Neto. Seu Neto, seu endereço comercial é aqui na Avenida Regis Pacheco. Deixa eu mostrar aqui. Qual a reclamação do senhor? Cara, esse cruzamento aqui, essa saída de rua aqui, ó, sai aqui da Washington. Peraí, peraí, deixa eu mostrar aqui. Vou mostrar aqui, peraí. Encosta, por favor, seu Neto, chega aqui. Olha, sim. Olha como é que você vê aí, olha. Sim. Vem carro de lá na rua. Sai de carro aqui. Da Gerson Salles, Sai carro da Gerson Salles. Vai carro da Washington Luiz para atravessar para o Washington Luiz, peraí. O Washington Luiz é essa aqui? É, isso é, aí. É, peraí. Vamos mostrar aqui. O Washington Luiz, certo? É. Tá, sai carro daqui, pronto. Para atravessar pro lado de lá. Vem descendo na Regis Pacheco. Vai tirar esse solo aqui do seu rosto, sim. É. Desce na Regis Pacheco, aí o carro entra. Não sabe se entra pro lado de lá ou se desce para sair na Salgado Filho. E vira um tumulto, constantemente a gente vê acidente aqui por conta disso. Porque não tem, uma, duas, três, quatro vias sem, não tem sinalização nenhuma. Entra na contramão aqui direto, ó, olha aqui pra você ver a placa, ó. A placa é contramão, mas... Cadê a placa? Essa placa aqui? É, contramão aqui, ó. Tá vendo? Contramão. Aqui entra carro direto. Moto o dia todo. Você está dizendo que sobe carro aqui na Osto Luiz? Direto na contramão, direto, carro e moto, o dia todinho. Não tem fiscalização aqui. Outra, aquele pessoal da oficina do lado de lá, sobe por cima da calçada ali, direto, tira carro da equipe pra cá e sobe por cima da calçada e sai ali. Direto. A oficina de moto aqui, os caras sabem em cima da calçada de aqui de moto, ó, daqui da calçada. Não tem fiscalização. É um negócio que eu fico perguntando aqui, que a cidade acabou os agentes, acabou... Peraí, bora encostar aqui por causa do vento. O senhor tá com o Jornal Semana, mostra a capa aí. Moço, é leitor nosso mesmo, leitor. Aí, Jornal Semana. Cadê o outro, cadê James? Quer falar ou tem medo? James, por favor, James, cadê ele? Ô, James, por favor, chega aqui. Não deixa Neto sozinho, não. Chega aqui, por favor. Não? Ô, rapaz. Sim, fala, Neto. Aí eu gostaria que o pessoal do trânsito, o pessoal da Secretaria de Mobilidade Urbana, que, pô, pudesse botar sinalização aqui, intervesse aí uma dessas entradas aqui, porque dá acidente toda hora aqui, cara. Esse cruzamento aqui parece mais da Índia. Da Índia? Parece lá o trânsito da Índia, lá. De tardezinha aqui parece o trânsito da Índia. Parece que a gente está numa cidade lá no centro da onde. Entendeu? Tá ok. Qual o melhor jornal de Conquista? A Semana. Muito bem. Obrigado, Neto. Valeu. Deixa eu girar a câmera aqui. Pronto. Olha, gente, Conquista News. Olá. Tô vendo. Olha lá. Tá vendo? Tô vendo, olha lá, ó. Olha lá. É que tá pouquinho uma hora dessa. Você chegar de tarde aqui, você vai ficar... Vou ficar besta, né? Vou ficar besta. Mais besta do que já sou. Pois é, gente. Não riu por quê? Eu falei alguma coisa errada aí? Vou ficar besta. Fica mais besta que você. Certo, então tá bom. Gente, vamos assinar, vamos curtir, vamos ler o Jornal A Semana. Vamos também, né, acessar o Conquista News. Porque nós... trabalhamos para você. Não é isso, Neto? É isso aí mesmo, João. Certinho? Tchau. Tchau, valeu.